bom. E aí, Zabrano? Pra você, ó. Tá fugindo aí, segunda vez que eu segunda vez que tivesse assistindo um salto. Você não tem vergonha, não? Não. Como? Veja a hora de ver aquela portinha abrindo e jogar. É isso aí, atitude. É isso aí. E aí, Renato, tudo certo? Olha lá, Fernando, já tá amarrado. Ele vai passar as instruções e a gente se encontra lá na porta. Beleza? Toca aqui, hein? Vamos curtir esse salto. Melhor aqui se possível, então. Melhor foi a Valeu, fotão, valeu, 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 fotão. Valeu.